Olá, turma, tudo bem? Hoje nós iremos confeccionar a fogueirinha de São João. Como que nós iremos fazer esse artesanato? Nós iremos precisar de alguns pedaços de folha colorida, 2 palitos de sorvete, cola, um pregador de roupa, tesoura, régua e lápis. Só isso. Então, primeiro, nós vamos pegar as nossas folhinhas e nós vamos fazer tirinhas de 1 centímetro. Elas vão ficar assim, desse jeito, ó. Tirinhas, tá? E como é que nós vamos fazer, então? Primeiro, nós iremos pegar a nossa tirinha. Vou pegar uma tirinha de uma cor, vou colocar aqui em cima. Vou pegar minha cola. Vou passar cola bem no meio da minha tirinha. Passei cola, vou pegar outra cor. Pode ser qualquer cor, eu vou pegar a cor amarela. Peguei minha cor amarela, vou colocar aqui no meio. Vai ficar assim. Um xizinho. De novo, eu vou passar colinha aqui no meio. Vou pegar outra cor. Aí eu vou cruzar aqui de novo, ó. Sempre colando no meio da fitinha. Sempre no meio. Pegar mais uma cor. E assim eu vou enchendo os espacinhos, ó. Eu vou enchendo os espacinhos da nossa fogueira. Só mais uma cor aqui. E pronto. Ficou assim, parecendo uma estrelinha, um asterisco. Feito isso, o que eu vou fazer? Eu vou juntar aqui em cima todos os pedacinhos, ó. Eu vou juntar todos os pedacinhos da minha fogueira. Todos os pedacinhos da minha fogueirinha. Juntei todos os pedacinhos, o que eu vou fazer? Eu vou pegar aquele prendedor de roupa. Nós vamos precisar dele para prender os nossos pedacinhos, ó. Porque nós temos que colar os pedacinhos e como é muito, não dá para colar um por um. Então, a gente vai usar o pregador aqui, ó, para nos ajudar. Coloquei o pregador, eu vou vir com a cola aqui e eu vou colando todos os pedacinhos, ó. Um no outro, eu vou colando. Essa cola, vejo se algum ficou soltinho. Passa a cola em tudo. Depois que eu passei a cola, eu vou pegar um pedacinho, qualquer pedacinho que sobrar de corzinha, e vou cortar o suficiente para dar a voltinha. Passo cola aqui em tudo, em volta, ó, da nossa pontinha inteirinha. Pego aqui a nossa pontinha e eu vou enrolar. Pronto, essa parte que sobrou a gente corta. E ficou assim, pode tirar o prendedor. Aí agora a gente ajeita, ó, bem bonitinho. Pronto, esse é o foguinho da nossa fogueira. Agora a gente vai fazer, deixa eu deixar aqui de ladinho. E vamos para o palitinho. A gente vai colocar o palitinho em X. Assim. Passo colinha. Nosso palitinho. Vou colar em X. Colei em X. Deixa secar um pouquinho. Vou pegar minha cola de novo, vou passar cola bem aqui no meinho, no centro. Passar cola aqui, ó, no centro do nosso X, bastante cola. Vou pegar o foguinho, que tá aqui, ó. Depois que eu ajeitei ele bem bonitinho.
bem certinho. Eu venho aqui e colo ele aqui no meio, apertando dentro dele, ó. Coloquei meu dedo aqui dentro. A gente aperta, aperta, aperta até ele colar bem coladinho. E tá pronto a nossa fogueirinha de São João. Certinho, olha só que bonitinho. Serve para decorar a festa junina que você vai fazer na sua casa. Lembrando, tem que deixar secar, tá, gente? Palitinhos, senão ele descola mesmo. E ela fica assim, ó, bem bonitinho. Certo? Então, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. E vamos lembrar que nesse momento é muito importante a gente ficar em casa, lavar bem as mãos, sempre que sair, quando for necessário, usar a máscara, sempre tampando a boca e o nariz, evitar colocar a mão no rosto. E quando tiver contato com outras coisas ou com outras pessoas, sempre lavar as mãos. Certo, gente? Se cuidem. Um grande beijo. Até a próxima.